Não consigo afirmar qual os modelos de caixinha de gás, né? Mas para você fazer aquela calibragem, devido você pisar, né? Acelerar para fazer a troca do GNV, ó. Você liga a chave de ignição. Ela tá aqui na posição de automático. Você aperta um botãozinho que a maioria das caixinhas aqui atrás tem, ó. Ela vai começar a fazer esse sinal aqui. Você vai dar a partida. Ela vai pegar no combustível. Você vai manter o RPM. No caso, você vai pisar no acelerador. Manter o RPM na aceleração desejada. Geralmente o padrão é 3000 RPM. Mas se você quiser diminuir para cortar, fazer a troca com 1000, 2000. Então, estou com uma Kombi aqui. Essas Kombi não tem RPM, mas vamos lá. Vou calcular aqui uma aceleração, ó. Vou manter firme esse acelerador. E vou apertar novamente o botãozinho atrás aqui, ó. Tá vendo? Já fez a troca. Agora eu vou desligar o carro. Ele vai pegar no álcool, no caso aqui o carro é álcool. Vou dar a partida. Fez a troca, se ligou? Então, se você quiser aumentar esse tempo de troca, você mantém mais acelerado o carro. Faz esse macetinho com a chave desligada, ó. Liguei a chave. Apertei o botãozinho. Ela vai dar essa informação de espera. Dá a partida. Vou subir a aceleração mais. Eu vou manter a aceleração bem mais alta. Vou apertar a caixinha. Vamos lá. Desliga. Dá a partida. Agora eu vou pisar para trocar. Show.